Olha só, a gente vai começar com um poema do Vinícius de Moraes, que dá título ao recital que a gente está fazendo. O recital chama-se Construção, porque ele não dá pronto, né? Ele está sempre em construção, a gente acrescenta poemas, tira poemas e tal. E o poema que define o recital é esse poema do Vinícius de Moraes, que é Operário em Construção. E aí tem a participação brilhante do Renato, a gente faz uma colagem com Chico Buarque e Vinícius Moraes. Na verdade eles eram amigos também, acho que não. Ficou bem. A gente começa com esse poema. E o diabo, levando-o ao alto monte, mostrou-lhe, no momento de tempo, todos os reinos do mundo. E disse-lhe o diabo: dar-te-ei todo este poder e a sua glória, porque a mim me foi entregue, e dou a quem quer. Portanto, se tu me adorares, tudo será teu. E Jesus, respondendo-lhes, disse: vai-te, Satanás, porque está escrito: adorarás o Senhor teu Deus, e só a Ele servirás. Amo daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho teu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar 4 paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos engordados de cimento e lágrimas. Era ele quem erguia casas onde antes só havia chão. Como um pássaro sem asas, ele subia com as casas que lhe brotavam da mão. Mas tudo desconhecia de sua grande missão. Não sabia, por exemplo, que a casa de um homem é um templo sem religião. Como tampouco sabia que a casa que ele fazia, sendo a sua liberdade, era a sua escravidão. De fato, como podia um operário em construção compreender por que um tijolo valia mais do que um pão? Tijolos ele empilhava com pá, cimento, esquadria. Quanto ao pão, ele comia, mas fosse comer tijolo. E assim o operário ia com suor e com cimento, erguendo uma casa aqui, adiante um apartamento, além uma igreja, à frente um quartel e uma prisão. Prisão de que sofreria, não fosse eventualmente um operário em construção. Sentou pra descansar como se fosse sábado. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Bebeu e soluçou como se fosse um náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música. E tropeçou no céu como se fosse um bêbado. Mas ele desconhecia esse fato extraordinário, que o operário faz a coisa e a coisa faz o operário. De forma que certo dia, à mesa, ao cortar o pão, o operário foi tomado de uma súbita emoção ao constatar assombrado que tudo naquela mesa, garrafa, prato, facão, era ele que o fazia. Ele, um humilde operário, um operário em construção. Olhou em volta, gamela, banco, enxerga, caldeirão, vidro, parede, janela, casa, cidade, nação, tudo que existia era ele quem o fazia. Ele, um humilde operário,
um operário que sabia exercer a profissão. Ah, homens de pensamento, não sabereis nunca o quanto aquele humilde operário soube naquele momento. Naquela casa vazia que ele mesmo levantara, um mundo novo nascia de que sequer suspeitava. O operário emocionado olhou sua própria mão, sua rude mão de operário em construção, e olhando bem para ela, teve um segundo a impressão de que não havia no mundo coisa que fosse mais bela. Foi dentro da compreensão desse instante solitário que tal sua construção desceu também o operário. Amor daquela vez como se fosse o último. Beijou sua mulher como se fosse a única. E cada filho seu como se fosse o pródigo. E atravessou a rua com seu passo bêbado. Subiu a construção como se fosse sólido. Ergueu no patamar 4 paredes mágicas. Tijolo com tijolo num desenho lógico. Seus olhos embotados de cimento e tráfego. Cresceu em alto, profundo e largo no coração. E como tudo que cresce, ele não cresceu em vão. Pois além do que sabia exercer a profissão, o operário foi tomado de uma outra emoção, a emoção da poesia. Um fato novo se viu, que a todos admirava. O que o operário dizia, outro operário escutava. Foi assim que o operário do edifício em construção, que sempre dizia sim, começou a dizer não. Começou a notar coisas em que não dava atenção. Notou que a sua marmita era o prato do patrão, que sua cerveja preta era o uísque do patrão, que seu macacão de suarte era o terno do patrão, que o casebre onde morava era a mansão do patrão, que seus 2 pés andariam eram as rodas do patrão, que a dureza do seu dia era a noite do patrão. E o operário disse não. E o operário fez forte a sua resolução. Sentou pra descansar como se fosse príncipe. Comeu feijão com arroz como se fosse o máximo. Bebeu e soluçou como se fosse máquina. Dançou e gargalhou como se fosse o próximo. E tropeçou no céu como se ouvisse música. Como se fosse sábado. E se acabou no chão feito um pacote tímido. Agonizou no meio do passeio náufrago. Morreu na contramão atrapalhando o público. Como era de se esperar, as bocas da delação começaram a dizer coisas aos ouvidos do patrão. Mas o patrão não queria nenhuma preocupação. Convençam-no do contrário, disse ele sobre o operário, e ao dizer isso, sorria. Dia seguinte, o operário, ao sair da construção, viu-se súbito cercado dos homens da delação e sofreu por destinado sua primeira agressão. Teve seu rosto cuspido, teve seu braço quebrado, mas quando foi perguntado, o operário disse não. Em vão sofrera o operário a sua primeira agressão. Muitas outras seguiram, muitas outras seguirão. Porém, em detrimento ao sofrimento, a construção crescia e seu suor misturava-se ao cimento, o trabalho que eu seguia.
Sentindo que a violência não dobraria o operário, um dia tentou o patrão dobrá-lo de modo válido, de forma que o foi levando ao alto da construção, e no momento de tempo mostrou de toda a região, e apontando-a ao operário, fez-lhe esta declaração: Dar-te-ei todo este poder e a sua satisfação, porque a mim me foi entregue, e dou a quem bem quiser. Dou-te tempo de lazer, dou-te tempo de mulher. Portanto, tudo o que vês será teu se me adorares. E ainda mais, se abandonares o que te faz dizer não. Amor daquela vez como se fosse máquina. Beijou sua mulher como se fosse lógico. Ergueu no patamar 4 paredes flácidas. Sentou para descansar como se fosse um pássaro. E flutuou no ar como se fosse um príncipe. E se acabou no chão feito um pacote bêbado. Morreu na contramão atrapalhando o sábado. Disse e fitou o operário, que olhava e que refletia. Mas o que via o operário, o patrão nunca veria. O operário via as casas, e dentro das estruturas via coisas, objetos, produtos, manufaturas. Via tudo que fazia o lucro do seu patrão. E em cada coisa que via, misteriosamente havia a marca de sua mão. E o operário disse: não. Loucura, gritou o patrão. Não vês o que te dou eu? Mentira, disse o operário. Não podes dar-me o que é meu. Um grande silêncio fez-se dentro do seu coração. O silêncio de martírios, o silêncio de prisão, o silêncio povoado de pedidos de perdão, o silêncio apavorado com medo e de solidão, o silêncio de torturas e gritos de maldição, o silêncio de fraturas a se arrastarem pelo chão. O operário ouviu a voz de todos os seus irmãos que morreram, por outros que viverão, e uma esperança sincera cresceu no seu coração. Dentro da tarde mansa, agigantou-se a razão de um homem pobre e esquecido. Razão, porém, que fizera, e operário construído, operário em construção. Amor daquela vez como se fosse máquina.